Bom dia, povo abençoado. Na verdade, boa tarde, hein? Que já estamos aqui quase 5 horas da tarde e estamos num lugar aqui que se chama Estrela. Bom, primeiramente aqui nós temos um ponto de água, certo? Então aqui é onde podemos completar o nosso tanque de água, né? Hoje choveu um pouco por aqui, muito boa chuva, certo? Aqui está a nossa casinha, como vocês podem ver, bem estacionada. Árvores altas para fazer sombra para carros altos também. Então é isso aí. Temos aqui a nossa o nosso ponto de eletricidade, né, do motorhome. E ele vai chegar numa casinha que está destinada para ele, que é ali, que eu vou mostrar para vocês. Nós estamos usando a energia externa mais para o meu computador ali, para o trabalho, e para o ventilador, porque aqui já começou a fazer calor, tá bom? Eu vou mostrar ali para vocês este ponto de energia elétrica, que é 220 volts. Aqui, como vocês podem ver, olha só o que, que temos aqui, hein? Então, como vocês podem ver, este aqui é o ponto de energia elétrica, certo? A gente passa o cabo aqui por baixo, porque assim dá para fechar a portinha aqui e quando chover não ter nenhum problema com curto-circuito ou coisas do gênero, certo? Este lugar aqui é um lugar novo, pelo que eu vi ali eles fizeram a revitalização no ano de 2021. E aqui, pessoal, se transformou num ponto para motorhome, certo? E eu vou mostrar para vocês por que disso. Então, pessoal, aqui a própria cidade de Estrela fez este ponto para trailer, camper, motorhome, motociclismo e ciclistas. Ponto de apoio Parque da Lagoa, tá bom? Então tá aí as informações, número para informações também que forem necessários aí para alguém que quiser ter mais informações sobre este ponto. Sinta-se à vontade em chamar. Então, antes das pessoas pensarem que estamos em um lugar usando energia de forma irregular, água de forma irregular, aqui é ponto de apoio, tá bom, pessoal? Então, fica registrado aí, tá? Senão os fiscais de plantão aí já viu, né? Então é isso. Em cada poste que vocês estão vendo, tem um ponto de energia elétrica, tá bom? E olha só que interessante, pessoal. Veja que aqui é um lugar com monitoramento de câmeras, tá bom? Eu vou mostrar para vocês que nós temos câmeras por aqui. Veja neste poste aqui. Tá vendo? Olha só que legal, né? E nós temos em outros pontos aqui também. Então é uma área bastante segura, uma cidade muito bonita. Pessoas bastante respeitosas, nós não tivemos problemas com sons altos, coisas do gênero que perturbam, né, o sossego das pessoas, tá bom? Então é isso. Aqui no fundo temos outro ponto de água também, que é aquele ali, tá certo? Então fica aí registrado. E também, por ser um ponto de apoio para motorhome, trailer, campers, tá? E muitos dos nossos motorhomes aí, né, das pessoas que viajam, possui tanque de detritos, né, e também de água servida, que é as águas cinzas. Aqui é o ponto de descarte, certo? Então fica registrado aqui, você vem, remove essa tampa de pedra, deposita aí então os detritos e as águas servidas. Uma vez que você fez todo o seu serviço de descarte, a gente fecha de novo e fica prontinho aí para a próxima pessoa utilizar, tá bom? E aqui para dentro, eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês, tem também banheiros, tá bom? Então o pessoal que viaja de Kombi Home, que às vezes não tem o banheiro, né, na Kombi, para de repente tomar banho,
para também fazer as suas necessidades. Aqui nós temos um banheiro também para o pessoal aí de apoio, tá certo? Vou mostrar para vocês. Mas antes eu quero mostrar aqui um pouco desse panorama. Vale lembrar que indo aqui nessa rua, direto, a gente sai no rio. Eu não lembro o nome, acho que é Rio Taquari, tá bom? E ali você tem um mirantezinho para dar uma olhada no rio. O pessoal vai pescar numa plataforma, depois a gente desce ali para mostrar para vocês também. Este aqui é o local onde estão os banheiros, tá bom? E também para as pessoas que necessitam de repente lavar roupas e coisas assim, aqui tem também um tanquinho para isso. Tá bom? Então, deixar aqui registrado para que as pessoas vejam que existem pontos de apoio em cidades que pensam em tudo, todos os detalhes, tá? Este aqui é o banheiro do local, um banheiro bem simples, tá certo? Mas tá bem limpinho, tá? As pessoas fazem aqui a manutenção. E aqui nós temos uma ducha elétrica também, tá certo? Tem um deck aqui de madeira, você vier aqui para tomar o seu banho. Nós, como temos o nosso no motorhome, a gente não utiliza, tá bom? Mas fica registrado aí. Também conta com o banheiro para cadeirantes e também um outro para lá, se eu não me engano é o feminino ali. Tá certo? E mais um ponto de água ali. E notem, pessoal, que é um lugar bem amplo esse estacionamento, né? Bem amplo. E só estamos nós. Como essa época do ano, acho que a maioria das pessoas de motorhome vão para o litoral, por ser verão. Então aqui para o lado do interior do nosso país fica mais vazio, né? E nós, como somos bastante bicho do mato, gostamos mais do interior do que do litoral. Pra gente é bom. Tá certo? Então é isso. Apresentar um pouco aqui este ponto de apoio da cidade de Estrela. E parabenizar essa cidade pela iniciativa, pelo cuidado também que se tem aqui. Tem um senhor que ele sempre está cuidando aqui da limpeza, fazendo a manutenção certinho aqui, né? Então agradecê-los pelo carinho aí de nos receber também. Então, mais uma vez, Rio Grande do Sul nos deixando ótimos exemplos, né? Tivemos um exemplo também no Paraná, na cidade de Castro. Você que não viu o vídeo, eu vou deixar aqui nos cards para que você veja também que lá tem o ponto de apoio para motorhome também, tá legal? E é gratuito, tá, pessoal? Eu digo gratuito para o viajante, porque o preço quem paga aqui é a prefeitura, tá certo? E provavelmente o valor arrecadado vem aí dos tributos cobrados dos seus moradores, tá? Então é sempre legal a gente manter um local limpo, organizado, né? Para respeitar então esse belo espaço aqui que cedem para os viajantes da cidade de Estrela. Tá joia? Lembrando que tem lixinhos aqui também, vários pontos. Então não há desculpas para despejar lixos no chão. Tá bom, pessoal? Então é isso. Ponto de apoio em Estrela. Quando vierem, lembre-se de passar por aqui, por Estrela, e desfrutar um pouco deste momento, deste lugar, perdão. E lá na frente tem um parque aqui também, que você pode fazer caminhada, praticar exercícios, corridas. Nós corremos hoje de manhã ali. Então, tem uma pessoa correndo ali, vejam. Então, é uma cidade completa e muito tranquila. Vocês podem ver aí, ó, são 5 horas da tarde e não se escuta barulho nenhum. Exceto dos veículos, obviamente, que vão passando, né? Então,
parabéns ao povo riograndense.